valeu. Filha do barro vermelho. Tá escorregando, hein? Adoro uma trilha. Isso é bom demais, gente. Galera, se quiser dar uma fortalecida no canal aí. Se tivesse essas porteiras, seria só alegria. Ela já sai diretamente na linha ferro, no sumidouro. Simbora lá. Olha que vista. O mountain bike traz essas sensações maravilhosas pra gente.